Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Eu quero te escutar. Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Ah, vitorioso, vitoriosa. Qual é a base que você está usando para construir a sua casa? É a areia ou é a rocha? Ouve essa canção. Se sabe, já canta e reza comigo. Prepara teu coração para essa palavra forte de hoje. Rocha eterna, em ti firmo os meus pés. Não me abalarei, seguro estou. Não vou temer se o dia mau chegar. Oh, meu Senhor, eu me escondo em ti confio. Tu és meu protetor, canto aleluia a ti, meu Salvador, o meu refúgio, o meu socorro és. Canta aleluia a ti, meu Salvador, o meu refúgio e o meu socorro és. Canto aleluia a ti, meu Salvador. Já vai dizendo isso. Vai declarando isso já nesse dia. Em ti confio. Tu és meu canto aleluia a ti, meu Salvador, o meu refúgio, o meu socorro és. Canto aleluia a ti, meu Salvador. Olha essa palavra que está em Mateus, capítulo 7, versículo 21 a 29. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade de meu Pai que está nos céus. Naquele dia, muitos vão me dizer: Senhor, Senhor, não foi em teu nome que profetizamos? Não foi em teu nome que expulsamos demônios? E não foi em teu nome que fizemos muitos milagres? Então eu lhes direi publicamente: jamais vos conheci. Afastai-vos de mim, vós que praticais o mal. Portanto, quem ouve essas minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve estas minhas palavras e não as põe em prática é como um homem sem juízo que construiu a sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu, e a sua ruína foi completa. Quando Jesus acabou de dizer essas palavras,
As multidões ficaram admiradas com seu ensinamento. De fato, ele as ensinava como quem tem autoridade e não como os mestres da lei. Palavra da salvação. Amados, construir a nossa vida sobre bases verdadeiras e coerentes, sobre a rocha. Por quê? Porque eu quero que o Senhor nos reconheça, me reconheça. Eu quero que no final Ele me chame pelo nome. É tão forte o início dessa palavra. Nem todo o que me diz Senhor, Senhor, entrará. E perceba o detalhe. Senhor, mas não profetizamos em teu nome. Não expulsamos demônio. Não fizemos muitos milagres. Presta atenção nisso aqui, meu amado, porque muitos farão milagres. Muitos profetizarão. Muitos expulsarão demônios. Esses sinais acompanharão. Só que, olha o que o Senhor está dizendo. Por que que Ele olha para essas pessoas e diz, jamais vos conheci? Porque não adianta, não é o movimento externo que fala do coração de uma pessoa. Aqueles que não estão de coração sincero, estão construindo a casa sobre a areia. Não adianta a gente estar na igreja pregando, realizando milagres, cantando, se a minha entrega a Deus não for de verdade. E é a tribulação que prova se essa casa está sendo construída sobre a rocha. Por isso o Senhor não pode nem tirar as tribulações da nossa vida. Porque é na tribulação que se conhece o coração de um cristão. É na hora que a vontade é contrariada. É na hora que a gente erra, para ver se a gente tem humildade de pedir perdão, de recomeçar. É na obediência, porque obedecer é difícil. Dizem que o demônio se esconde atrás da castidade, da pobreza, mas da obediência não. Porque quando a pessoa precisa ser obediente, e se ela não quiser, se levanta uma brabeza interna. A gente já vê isso desde criança, como é difícil pai e mãe fazer uma criança obedecer. Filho, filha, esteja no Senhor de firme coração. Diga para Ele, eu quero firmar os meus pés em Ti, Senhor. Eu quero firmar os meus pés em Ti e nada vai abalar a minha escolha por Ti. Não são pessoas, não são lugares. Eu estou por Ti. Seguro estou em Ti. Na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, eu estou por Ti. Presta atenção, filho, se você não está dando muita importância ao que você faz. Tem muita gente que está na igreja servindo, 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 servindo e acha que é pelo serviço que fala se você é cristão ou não. Se você está dentro de uma comunidade. Ei, seu coração já pode estar perdido há muito tempo. Onde está teu coração? Cuidado para não se perder em tantas atividades e perder o amado de sua alma. A base firme dos seus pés. Rocha eterna em Ti, só em Ti, firmo os meus pés. Não me abalarei, seguro estou. Não vou temer se o dia mal chegar. Oh, meu Senhor, eu me escondo em Ti confio. Tu és meu protetor, canto aleluia. A Ti, meu Salvador, o meu refúgio, o meu socorro és.
canto aleluia a ti, meu Salvador. Em ti confio, é por ti, Senhor. Tu és meu protetor. Canto aleluia a ti, meu Salvador. Esteja por ele o meu refúgio, o meu socorro és. Canto aleluia a ti, meu Salvador. Obrigada, Senhor, por esse dia. O Senhor fazendo com que essa palavra alcance corações. Essa palavra transforme, traga de volta. O Senhor está trazendo de volta pessoas que estavam se perdendo por ativismos. Olha teu coração, filho. Se estiver frio, corre. Esteja pelo Senhor, não pelo que você faz. Quantas pessoas precisam desse vídeo? Precisam rezar, cantar essa canção. Em ti confio. Quantas pessoas estão passando por tribulações, que precisam dessa palavra de força, de confiança. Coragem, espalha. Você pode compartilhar esse vídeo. Se ele faz diferença na sua vida, podemos ser muito mais aqui. Já temos um grupo fiel todos os dias comigo. Mas a gente precisa de mais gente. E se você não compartilha, se você não dá seu like, esse vídeo para aqui em nós. E eu sei, são tantos que precisam. Me ajuda, amados. Ai, coragem. E dá uma olhadinha se você já está inscrito aqui no canal. Inscreve, ativa o sininho para receber todas as postagens. Coloca aqui nos comentários, porque isso também é importante. Escreve aí, minha vida está firmada em Cristo. Que Deus te abençoe nesse dia. Traça sobre você o sinal da vitória. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe.